Olá, pessoal do canal Retrospectiva. Tudo bem aí com você? Eu sou o apresentador Josimar Lima. E eu conto com você, claro, como sempre aqui, que você que não é meu inscrito, inscreva-se neste canal agora. Ative o sininho de notificações na sequência. Deixe o seu comentário super à vontade, mas só no final desse vídeo. E deixe o seu like. O seu curtir dá uma força enorme para este canal. O YouTube entende que você gostou dos meus vídeos e vai continuar mandando os próximos vídeos até você. Hoje, a história de superação. E o escolhido de hoje foi Bruce Lee. Vamos falar um pouco sobre esta lenda. Bruce Lee. Lee tornou-se uma figura heróica e icônica para os admiradores das artes marciais. Como muitos de seus colegas, Lee via as artes marciais em parte como meio de promover o orgulho nacional chinês. Seus filmes provocaram uma primeira grande onda de interesse pelas artes marciais chinesas no Ocidente. A direção e o tom de seus filmes mudaram e influenciaram artes marciais e filmes de artes marciais em Hong Kong, na China, e, consequentemente, no resto do mundo. Lee tornou-se uma figura heróica e um ícone, especialmente para o povo chinês, ao retratar o orgulho nacional chinês e o nacionalismo chinês em seus filmes. Sua performance em Operação Dragão, produzida em Hollywood, elevou o tradicional filme de artes marciais de Hong Kong a um novo nível de popularidade e aclamação. Muitos veem Lee como modelo para adquirir um corpo forte e eficiente, bem como desenvolver um domínio de artes marciais e habilidade de combate corpo a corpo. Lee iniciou o processo de criação de suas próprias artes marciais, usando um sistema baseado em sua filosofia, conhecido como Jeet Kune Do. A crítica de Bruce Lee às doutrinas tradicionais das artes marciais é hoje vista como o primeiro passo para o estilo moderno das artes marciais mistas. Bruce Lee nasceu no Hospital Chinês, em São Francisco, Califórnia. Filho de um pai chinês, Li Hoi Xuan, e da mãe chinesa-alemã Grace Lee. Na época em que Li nasceu, seus pais estavam em uma turnê com uma companhia de ópera nos Estados Unidos. Na idade de 3 meses, ele e seus pais voltaram para Hong Kong, onde ele seria criado até os 18 anos. O cantonês de Bruce Lee era Jian Fan e literalmente significa San Francisco, revigorada. Ao nascer, ele recebeu o nome em inglês, Bruce, da doutora Mary Groover e da supervisora médica em seu nascimento. A senhora Lee não havia inicialmente planejado o nome em inglês, mas considerou apropriado e concordou com a doutora Groover. Curiosamente, o nome Bruce nunca foi usado dentro de sua família, até que ele se matriculou no ensino médio. O nome nas telas de cinema de Bruce Lee era Lee Seung Lung, em cantonês, e Lee Seung Long, em mandarim, que literalmente significa Lee, o pequeno dragão. Os nomes foram usados pela primeira vez por um diretor de um filme cantonês em 1950, em que Lee trabalhou. É possível que o apelido Pequeno Dragão tenha sido escolhido com base em seu nome de infância, Pequena Fênix. Na tradição chinesa, o dragão chinês e a fênix vêm em pares para representar os gêneros masculino e feminino, respectivamente. No entanto, é mais provável que ele foi chamado Pequeno Dragão porque ele nasceu no ano do dragão e na hora do dragão, de acordo com o zodíaco chinês. Aos 14 anos, Bruce Lee entrou no La Salle College, uma escola secundária de Hong Kong. Mais tarde, ele frequentou outra escola secundária, o Colégio San Francisco Xavier, em Kowloon,
onde representou sua equipe de boxe em eventos interescolares. Já em 1959, Bruce entrou em uma briga com o filho de um membro da gangue do Triad. Seu pai ficou preocupado com a segurança do jovem Bruce, e como resultado, ele e sua esposa decidiram enviar Bruce aos Estados Unidos para morar com um velho amigo de seu pai. Tudo que ele tinha era $100 no bolso e o título de 1958 do campeonato Crow Colony Sha-Sha de Hong Kong. Depois de morar em São Francisco, mudou-se para Seattle para trabalhar para Rob Shaw, outro amigo de seu pai. No mesmo ano de 59, Lee completou o ensino médio em Seattle e recebeu seu diploma da Edson Technical School. Ele se matriculou na Universidade de Washington para cursar filosofia. Foi lá que conheceu sua futura esposa Linda Emery, com quem se casaria em 64. Lee teve dois filhos com Linda, Brandon Lee, nascido em 65, e Chanel Lee, nascido em 69. Brandon, que também se tornaria um ator como seu pai, morreu em um acidente durante as filmagens de O Corvo em 1993. Bruce Lee viu as artes marciais não apenas como uma disciplina de luta, mas também como uma maneira de melhorar a saúde moral e espiritual do povo chinês, assim como da humanidade em geral. O jovem Bruce aprendeu os fundamentos do estilo Hun de Tai Chi Chuan com seu pai Li Hoi Xuan. Ele sempre sustentou que os princípios do Tai Chi Chuan influenciariam sua visão das artes marciais durante toda a sua vida, tanto como ator quanto como artista marcial. Embora seja óbvio que o estilo estudado por seu pai era o estilo Hun Li, Li foi visto em pelo menos uma ocasião demonstrando os 108 movimentos básicos da forma Yang. Li começou a treinar o Wing Chun aos 14 anos de idade sob o comando do mestre de Hong Kong, Wing Chun. Ip Man, Li foi apresentado ao seu Sifu, Ip Man, no início de 54 por William Cheung, que era um estudante de artes como a maioria das escolas de artes marciais da época. As aulas de Ip Man eram frequentemente ensinadas pelos alunos de maior nível. Um desses, na época do treinamento de Li, foi Hong Chun Liang, que é tido como a maior influência de Li. Ip Man treinou Li de forma particular depois que alguns alunos se recusaram a treinar, como ele devido à sua ancestralidade. Li abandonou os treinos antes de aprender todo o currículo de Wing Chun, mas essa arte formou a base para suas explorações posteriores. Entre o aprendizado de Tai Chi e Wing Chun, Li também aprendeu fragmentos do estilo Hun Gar, de um amigo de seu pai. Há fotografias de Li demonstrando postura de animais e formas encontradas em seus ensinamentos. Li começou o processo de criar seu próprio sistema de artes marciais após sua chegada aos Estados Unidos em 59. Li chamou sua arte marcial de Jung Fan Gung Fu e consistia principalmente em Wing Chun com elementos de boxe e esgrima ocidentais. Li ensinou amigos que ele conheceu em Seattle, começando com praticamente de judô. Jesse Groover como seu primeiro aluno. Groove mais tarde se tornou seu primeiro instrutor assistente, antes de se mudar para a Califórnia. Li abriu sua primeira escola de artes marciais chamada Instituto Li Jiangfeng Kung Fu, em Seattle. Li acreditava que as técnicas tradicionais de artes marciais eram muito rígidas e formalistas para serem praticadas em cenários reais de lutas de rua. Li decidiu desenvolver um sistema com ênfase em praticidade, flexibilidade, velocidade e eficiência. Ele começou a usar diferentes métodos de treinamento, como treinamento com pesos para forças, corrida para resistência, alongamento para flexibilidade e muitos outros que ele adaptava constantemente. Li enfatizou o que ele chamou de o estilo sem estilo,
e consistiu em utilizar de abordagem não formalizada que ele alegou não ser indicativa de estilos tradicionais. Como Li sentia que o sistema que ele chamava Junfang Gong Fu era muito restritivo, ele o transformou no que era e que ele descrevia como Jeet Kune Do, ou caminho do punho interceptado. Ele foi um termo que ele mais tarde se arrependeria porque implicava num estilo específico, enquanto sua ideia era uma ideia real, era um sistema de artes marciais fora dos parâmetros de limitação. Bruce Lee certificou 3 instrutores: Take Kimura, James Yun Lee, sem parentesco com Bruce Lee essa, e de Dan Inosanto. James Yun Lee, um amigo próximo de Bruce Lee, morreu em 72. Sem certificar estudantes adicionais, Kimura treinou um praticamente certificado de Junfang Kung Fu, seu filho e herdeiro Andy Kimura. Inosanto continuou a ensinar e certificar os alunos sobre tudo isso, e continuou a caminhada para que Bruce Lee prosseguisse seu caminho. Como resultado de uma ação judicial entre propriedade intelectual de Bruce Lee e Academia Inosanto, o nome Junfang Jeet Kune Do foi legalmente registrado e os direitos foram concedidos exclusivamente à propriedade de Bruce Lee. Falando um pouco sobre a carreira do ator através de seu pai, um cantor de ópera, Lee foi introduzido em filmes quando era muito jovem, aparecendo em vários filmes em preto e branco quando criança. Lee tentou iniciar sua carreira de ator na América. Ele ficou famoso por interpretar o papel de Kato da série de TV The Green Hornet, que durou apenas uma temporada, de 66 a 67. A popularidade de Lee em Hong Kong, onde ele foi criado, era tal que o show foi comercializado lá como The Kato, The Kato Show. Já em 67, ele interpretou um instrutor de artes marciais em um episódio da série de televisão Ironside, melhor dizendo. Já em 69, ele apareceu no filme Marlowe, onde interpretou um bandido que destruiu os escritórios de Jamie Gardner com golpes de karatê e chutes. Em 71, ele apareceu em 4 episódios da série de TV Longstreet, interpretando um instrutor de artes marciais. Não satisfeito com os papéis que estava tendo na América, Lee então retornou a Hong Kong e fechou um contrato de filmes com Raymond Chow e sua produtora, a Gold Harvest. Ele estrelou em 3 filmes que lhe trouxeram imensa popularidade em toda a Ásia: O Dragão Chinês, em 71, A Fúria do Dragão, em 72, e O Voo do Dragão, ainda em 72, que ele também escreveu e dirigiu. Seu último filme completo, Operação Dragão, em 73, foi o primeiro a ser produzido com um conjunto por um estúdio chinês e americano, e foi lançado 2 semanas após a morte prematura de Lee, cimentando seus status como uma lenda das artes marciais. O filme foi feito no orçamento de $850 mil e arrecadou mais de $90 milhões. Bom, no filme, Lee, vestindo o famoso traje amarelo, enfrentou o jogador de basquete de 2,5 metros. Em uma cena de luta climática, infelizmente, Lee morreu antes do filme terminar. Após sua morte, Robert Close, que dirigiu Operação Dragão, terminou o filme usando um dublê de Bruce Lee. Embora Bruce Lee seja mais conhecido como um artista e ator marcial, ele se formou em filosofia na Universidade de Washington, e sua filosofia muitas vezes espelhava suas crenças e combate. Embora ele fosse rápido em afirmar que suas artes marciais eram apenas uma metáfora para tais ensinamentos. Bom, Bruce Lee, quando era jovem, ele lutava tão rápido, que quando cresceu e virou ator, o próprio cinegrafista pedia para ele chutar mais devagar, porque a câmera não captava o chute de quando ele chutava no alto para atingir o oposto, ou seja, no rosto, e quando ele voltava a sua perna, a câmera não conseguia captar pela rapidez de Bruce. Bruce também se enfiou numa briga numa escola com 13 rapazes,
e derrubou os 13 em poucos minutos. E aí, Bruce resolveu se alimentar das artes marciais, mas com filosofia e com toda a flexibilidade que um lutador deve, sem dúvida, ter. Bruce Lee sentiu muitos artistas marciais da sua época. Não gastavam tempo suficiente em condicionamento físico. Lee não recorreu às técnicas tradicionais de musculação para construir uma massa. Ele estava mais interessado em velocidade e poder. A morte de Bruce Lee foi oficialmente atribuída a um edema cerebral em 20 de julho de 73. Lee estava em Hong Kong para jantar com George, com quem pretendia fazer um filme. De acordo com as pessoas, Bruce Lee conheceu o produtor às 2 horas da tarde na casa para discutir o make-off do filme Jogo da Morte. Eles trabalhavam até às 16 e depois foram juntos para a casa da amante de Lee, Betty Chin Pei, uma atriz taiwanesa, né, que faria um papel aí principal no filme. Os três revisaram o roteiro em sua casa e de show e saiu para participar de um jantar. Pouco depois, Lee reclamou de uma dor de cabeça e Chin Pei deu-lhe um analgésico. Por volta das 7:30 da noite, ele se deitou para uma soneca. Depois que Lee não apareceu para o jantar, Chou chegou ao apartamento, mas não conseguiu acordar Bruce. Um médico foi chamado e que passou 10 minutos tentando reanimá-lo, antes de enviá-lo à ambulância para Queen Elizabeth, para o Queen Elizabeth Hospital. Em Hong Kong, no entanto, Lee estava morto no momento em que chegou ao hospital. Não houve lesão externa visível. No entanto, seu cérebro tinha inchado consideravelmente, de 1.400 para 1.575 gramas, 13% a mais. Lee morreu aos 32 anos e em 15 de outubro de 2005. Chow declarou em uma entrevista que Lee era alérgico a drogas. Quase sempre usava. Quando os médicos anunciaram oficialmente a sua morte de Bruce Lee, ela foi denominada morte por desventura. Outra teoria é que Lee morreu de uma reação alérgica à maconha, que ele estava consumindo na época em forma de haxixe. Esta alegação tem sido a causa de muitas controvérsias. Mas confirma-se que vestígios de substâncias foram encontradas durante sua autópsia. Os detalhes exatos da morte de Lee são controversos. Teorias incluem seu assassinato pelas tríades e uma maldição sobre Lee e sua família que transitou para o filho de Lee, Brandon Lee, que morreu quase 20 anos depois em um acidente bizarro durante as filmagens do filme O Corvo. Apesar da, entre aspas, maldição, três dos filmes de Lee foram lançados com sucesso após sua morte, catapultando-o para o status de estrela de cinema internacional. Bruce Lee foi enterrado em Seattle e seu filho Brandon está enterrado ao lado dele. Essa foi uma história de superação da vida de Bruce Lee, que superou muitas coisas, mas teve um final infeliz, infelizmente. Isso aí foi mais um vídeo. Eu espero que você se inscreva no meu canal, ative o sininho de notificações e deixe seu comentário à vontade. Me diga aí, você conhece essa lenda Bruce Lee? O que você acha dele? Para mim, o maior artista, um dos maiores artistas das artes marciais. O maior para mim, mas está entre os três: Bruce, Jack Chan e Jet Li. E você? Qual a sua opinião? Deixe nos comentários e eu aguardo você no próximo vídeo.